Salve galera, voltamos aí com Detonado de Clock Tower 3. Mano, tá ossada, velho. Sem sacanagem, não. Tá difícil pra caramba. Eu tô tentando fazer episódios pequenos, menores, pra que a galera acompanhe junto comigo, beleza, galera? Então, vamos lá. Emblema A. Emblema NLD, não? Ia! Cadê a merda da porta, velho? Saco de outro, mano. Isso aqui. Tô entendendo isso aqui, velho. Alguma coisa trancou a porta ali, né, velho? Mano, tô com medo de ser o chefe, velho. Aí, vamos lá. Que droga, velho. Que sala estranha. Nossa, velho. Que é isso? Napoleão? Napoleão, buenas partes. E eu, hein? Pensei que era o chefe. Emblema D. Lord Kratos. Bora, filhão. Caraca. Eu não tenho nem opção de pular o negócio, tem que esperar mesmo. Ai, Jesus! Bora, fica jogar, mano. Dificulte. É sério mesmo? Contra o destino. Contra Edertino. Nossa, velho, quero jogar, solta o jogo. Me solta, porra. Pô, tá que nem o chat, cara. O chat que é assim, porra. Ô? Oh. Finalmente, mano. Que isso? E o garoto Dennis? Estão fazendo brincadeirinhas ocultas. Caramba.
Isso é uma porta ou um buraco? Uma gaveta? Destravou a porta. Mano, é sério isso? Porra, é essa, mano? Que isso, mano? Lamento pra você. Deixa eu pegar um caminho errado. Só vim salvar ali só pra não dar ruim, né, galera? Vai, tô ligado que tu vai fazer já, otário. Maluco, como assim, velho? Mano, como assim? Ainda bem que eu salvei ali, né, velho? E aí? I'll kill you! Ah, dá um tempo, mano, meu. Porra, tá de sacanagem o jogo, velho. Tô abaixado, meu irmão. Como assim? Porra, não entendo. Não dá pra passar ali, não? Tô entendendo essa porra aí, cara. Em pé o negócio pega. Abaixado o negócio pega. Porra. Não dá pra entender, não. Sinceridade, mano. Ah, o negócio move lá. Ah, entendi. Agora tá abaixado, ó. Ah, pegou por baixo. Mas ele tá por baixo logo. Agora tá em pé. Mano, foi sério isso mesmo, velho? Vocês vê a distância? Nossa, não pegou nem na minha, nem na minha alma gorda pegou, mano. Como assim? Meu Deus do céu, que jogo ladrão, velho. Nem na minha alma gorda pegou, cara. Se eu tivesse uma alma porra de 200 quilos, não ia pegar. Eu já tinha passado, ó. Porra, tava 20 centímetros, já tinha passado uns 20 centímetros já, mano. Como assim, velho? Ah, o barulho mata, né? Ah, tá, o meteoro de Pegasus. Ah.
pra observar isso aqui agora. Tá. Tá baixo. Ele baixo. Bora, caralho, levanta logo. Mano, a boneca é muito lerda, mano. Sério isso, porra? Caracas. Meu Deus do céu, mano. Que isso? Jogo ladrão, caramba. Porra, de lugar sombrio é isso, mano? Merda essa aqui, mano. Fala, bolsa bosta. Nossa, câmera zoada pra caramba. Não tô entendendo isso aqui, brother. Nossa, a câmera, cara. É muito zoada a câmera, velho. Na moral. Pô, ela te coloca numa posição que você não sabe onde você tá, mano. Você acaba se perdendo no jogo. Olha lá. Ah, vou ficar preso aqui mesmo, jura? Porra, não tô entendendo. Voltei pra cá de novo ou é outro lugar? Cara, não tô entendendo, sério mesmo. Ele bate, quando ele voltar eu vou. Ele bate agora, eu vou. Puta que pariu.
Bateu lá, bateu aqui, ele vai botar no meio. Isso. Bateu aqui, levantou. Ele vai mexer ali. Bateu aqui. Certo. Bateu aqui. Voltou. Porra, que jogo desgraçado, mano. Mano, como assim, cara? Será que é isso, mano? Caramba, velho, que troço isso aqui, velho. Voltou pra cá. Essa porta aqui eu não tinha vindo não, mano. Eu acho que não, né? Que doideira, velho. É tipo um labirinto essa porra. Hã? Mano, pelo amor de Deus. É por isso que a porra dos caras fica fazendo listinha dos 10 jogos mais de terror. Eles vê eu assistir e falam assim: não vou jogar essa porra não. Vou fazer listinha, né? Não tem uma... um critério com meio lógico aqui. Você tem que ir mesmo no experimento, mano. Mas bora. Ó, voltei. Tudo parece que os três voltam pra cá. Caraca. Mano, o jogo me trollou. Ele me botou pra direção errada, velho. Você acredita nisso? Você acredita nisso, velho? Ó, a boneca tá de frente pra onde a gente precisa ir. Quando acaba a cena, a boneca tá não sei aonde. Nossa, volta, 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 volta que vai dar ruim.
entendi. No caso, a gente tinha que ir pra frente. Essa última aqui tá trancada, então a gente tinha que dar a volta por onde? Ó, essa última aqui vai estar trancada. Ah, entendi já. Essa aqui tá destrancada, né? Tá destrancada. E aqui é a entrada. Então a gente vai sair daqui até aqui e passar aqui. Ah, tá, entendi, entendi. Eu acho que eu entendi também, né? Esse jogo que é zoadão. Entendi. Então agora tem que vir pra cá, ó. Eu acho que é isso, né? Tava trancada aquela porta naquela hora. Agora tá aberto. Ah, é isso mesmo. Porra. Bora, tem que dar certo, mano. Tá certo, porra. Ai, caramba, meu irmão, vou te falar, hein, velho. Meta de like aí, pelo amor de Deus, fi. Arrebentar no like aí, mano. Que delícia, ó. Estão saboreando o maluco ali, ó. Que merda, hein, cara? Caraca, mano. Welcome, Alyssa. That was just a dress rehearsal. Bem-vindo, Alyssa. Foi só um ensaio para o espetáculo. Luz, câmera, ação. Caramba, Alyssa. Nossa, essa mulher só se arrebenta nesse jogo, galera. Só se arrebenta, hein? Tá lá, fi. Galerinha, fechando por aqui. O episódio ficou enorme, hein, galera. Show de bola, né? O joguinho tá dando sufoco na gente, hein? Mas vamos passar ele, beleza? Deixa aquele like aí pra dar aquela força no canal se gostou. Se não gostou, por favor, deixe nos comentários. Não adianta você falar, não gostei. Sou orgulhoso, vou dar dislike e não vou falar por quê. Você tem que ajudar a melhorar o canal que você se inscreveu. Você se inscreveu aqui só pra ficar enchendo o saco. Você não quer um conteúdo legal? Então tem que dar uma dica aí, né? Ver onde eu tô errando, posso melhorar, né? E lembrando a vocês, novos inscritos, todos os jogos estão... os jogos estão fechados no canal, estão na playlist. Beleza? Forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu, fui.